galera do The Riders, tô aqui com o policial Bezerra, que acabou de dar um show de equilíbrio, manobra, enfim. Policial, o que que precisa para essa performance tão fantástica que a gente percebe aqui, inclusive aproveitando o máximo da motocicleta? Precisa conhecer bastante o equipamento, né? E bastante treinamento. A gente trabalha no dia a dia com as motos aí no policiamento das rodovias. E então é a nossa ferramenta de trabalho. A gente tem que conhecer dela igual vestir uma roupa. Isso aí. E esse domínio, né, da moto, todo esse controle, ele é importante dentro do trabalho de vocês? Em que sentido? Onde é que vocês mais usam essa prática? Essa prática, ela demonstra o domínio sobre o equipamento, né? Você precisa isso para evitar situações de acidente, de uma adversidade que aparece no seu caminho, você conseguir fazer uma manobra evasiva para fugir, né? E principalmente dominar a máquina, tem que dominar a máquina.